António Pedro Coelho Moreira, nasci em Matosinhos em 1970. Em termos da minha infância, da minha juventude, as minhas principais memórias estão sempre associadas aos sentidos. Lembro perfeitamente quando em Matosinhos nós torrávamos café, e o cheiro e o aroma do café acabar de torrar, tanto é das coisas que eu tenho sempre presentes na memória. Eu licenciei-me na Universidade Católica Portuguesa, em Gestão de Empresas. Quando terminei a minha licenciatura, trabalhei em auditoria. De seguida, tive cerca de 2 anos a trabalhar em auditoria em Lisboa. Após esse período, iniciei a minha carreira aqui na Casa Angol, onde tenho mantido até o dia de hoje. Tenho exercido também algumas atividades paralelas, como o caso, atualmente sou o Presidente do Conselho Fiscal da ANSEV, da Associação Nacional dos Exportadores de Bebidas, e na medida do possível tenho mantido também algumas atividades no âmbito da cooperação e do associativismo. A grande parte dos sonhos eu mantenho como hobby, assim, eu sempre fui muito adepto da natureza. Estas questões que agora estão muito em voga, das questões ambientais, sempre foram preocupações que eu tive desde muito novo, sempre gostei da natureza, da agricultura, da jardinagem, e portanto todas essas situações eu mantenho-as hoje em dia como hobby, e é um descomprimir da atividade do dia a dia, que às vezes é bastante estressante. O facto de ter trabalhado e de pertencer a uma empresa, que é uma empresa familiar, há valores que estão muito associados a essa própria cultura e ambiente de trabalho com que nós estamos habituados a viver no dia a dia. O valor da amizade, o valor do respeito, são valores sempre muito presentes aqui na empresa. E é isso que faz muitas vezes a diferença, mesmo no mundo dos negócios, se nós não tivermos com seriedade e não tivermos com a vontade e a vocação de fazer um amigo quem está do outro lado, os negócios passam a ser muito frios. E, portanto, nós sentimos muito a necessidade de construir amizade também no mundo dos negócios, porque isso acaba por dar muito mais prazer e muito mais dinamismo à nossa vida. Faz parte da própria política da empresa, nós evitarmos, que trabalhamos sobretudo produtos alimentares e temos o princípio de não haver desperdício alimentar. Portanto, assim, frequentemente apoiamos o Banco Alimentar. Anualmente são cerca de 2, 3, 4 toneladas de produtos alimentares que nós oferecemos ao Banco Alimentar, exatamente porque entendemos que, principalmente na altura mais próxima, por exemplo, do Natal, nas próximas de ocasiões especiais em que há necessidade de criar mais algum conforto para quem necessita. E também faz parte da cultura da empresa de não haver desperdício alimentar. Portanto, assim, se temos produtos que estão aproximados do fim de prazo de validade, se temos sobras da exportação, portanto, regra geral, reencaminhamos todos esses produtos para o Banco Alimentar ou outra instituição de solidariedade social, mas de preferência sempre aqui da nossa área e numa questão de proximidade. Para mim, ser português é um prazer, assim, porque, assim, felizmente, assim, no tipo de profissão que tenho, permite-me viajar muito por todo o mundo. E é fantástico ver a presença de portuguesa nos cantos mais inimagináveis. Desde a Ásia, a África, as Américas, assim, nós estamos presentes. E, sobretudo, é interessante vermos que não existem anticorpos em relação aos portugueses. Ou seja, estivemos presentes nesses países, deixamos ficar a nossa herança, deixamos ficar a nossa presença e mantemos uma relação de muita proximidade e muita amizade com esses países todos. Nunca encontrei nenhum país onde tivesse visitado e as pessoas falassem mal ou não gostassem dos portugueses. Mesmo na Ásia, é engraçado saber. Muitas vezes eles dizem: ah, nós já temos uma cultura com os portugueses e uma presença dos portugueses aqui que já tem séculos, e falam daquilo como também parte da cultura do país deles. E, portanto, assim, é um prazer ver que nós tivemos presentes em várias partes do mundo, deixamos ficar a nossa herança, nem que seja a herança gastronómica, e é fantástico ver este tipo de situação. Assim,
Eu considero-me uma pessoa patriota. Posso dizer que sim, assim, mas sem radicalismo. Assim, eu tenho muito orgulho das raízes, tenho muito orgulho, principalmente de sermos uma cultura aberta a todos os povos. Ou seja, o facto de ser patriota e ser português, também esta é uma das principais características. É que somos uma cultura inclusiva e não exclusiva. Como português e para todos os nossos compatriotas, cada um de nós somos um embaixador de Portugal. E, portanto, onde quer que estejamos, quer em Portugal, quer fora do país, é importante que valorizemos não só a nossa cultura, a nossa gastronomia e cada um de nós seja um exemplo do nosso bem receber e da nossa hospitalidade. E é isso que tem feito os portugueses um sucesso por toda a parte do mundo.